lugar, seja como for. No levantamento da situação do turismo na região e facilita a manga de regiões. Muito obrigado pela presença. Estava aqui a Cancho, na guardada do coordenador do Mansoa, em uma província que cresceu o olho. Estava aqui na Bafata com o Cabo, de novo delegado, a Onça está no Rio. Para depois, essa é a semana ainda seguir para o Sul de Campo Feio. A delegação da Qual o seu nome? Qual o seu nome?
A Silvia? Senhora está no nome? Qual o nome? Avia. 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 E mais um livro aqui. Senhor? Juscelino. Juscelino. E o senhor? Orlando de Barra. Sim, nome? De Barra. Zero stress. Ah, zero stress. Encontro do Ministério do Turismo com operadores turísticos de região de Piumbu e tem o sumo objetivo tentar no máximo informar se de dificuldades dos operadores turísticos para buscar meios eficazes para tentar resolver esse problema. Nesse momento depois de enquadramento com facilita de turismo. De propriedade de estabelecimento. Que mais assim? Nós não temos tido dificuldade de levar a loja na nota. Houve tempo que o hotel funcionou normalmente, mas devia chegar aqui o período que tudo ia decidir, precisamente no tempo de pandemia, e houve uma crise e cuja bem sempre coraço. Então daí não teve muita dificuldade de pagar imposto ao turismo. Houve muita dificuldade mesmo. Mas agora, não conseguiram o Brasil, já mais ou menos, mas não vai saber que foi bem-vindo de mais adiante. Então, calma que preocupação agora. Tudo que indicou com um empreendimento, isso é uma que não está na boa.
para ir funcionar como deve ser. E tem que ter boas condições, realmente, para a gente poder enfrentar. Sobretudo, depois que houve queda, na período de pandemia, não cana conseguir recuperar se uma coisa não funcionava anteriormente. Então, que a gente se pedir e procurar ao turismo. Mister Puxin, se uma nota tem manga de dificuldade outra hora para pagar custo. A nós ainda tem, houve tempo, Alvará passa prazo, não passa muito tempo para liquidar a dívida de Alvará, não conseguir liquidar. Não gasto porque depois vim de mata pouco tempo que não deu para o Adano, porque não aquele empreendimento tem frequência de clientes e condições de estrada. É uma condição muito importante para Júlio. Cálculo, esforço, o turismo preferido, tendo em conta o número de empresas que tem, que está afeto ao Ministério do Turismo, cálculo, esforço e preferido, junto ao governo, se uma não tem alto representante do Ministério do Turismo, cálculo, esforço e turismo preferido, para ajudar a resolver o problema de via. Se não conta, agora que não canta contamento, muito antes de contamento a partir de... Aí, Júlio, nós temos uma caixa difícil, tanto para nós, tanto para o governo em si. Mas, apesar de alguns fones de dizer que não passa, que tem para não melhorar serviços que eu tenho. Só diz na minha vida, deixa-me ver, tem tudo razão, porque não tem nada a falar com a razão do mundo. Cada esforço que o turismo pode fazer, para durar, está a ter problema. E, caso, como é que está a fazer? Cada apoio que o Bandeira também, se conta, não vem a ter dificuldade de pagar imposto, o passa dois, três meses, cada alívio que não por Bandeira para poder resolver o problema. Porque se o vim chegar, o capaz é tudo me estrigo, tudo me vim e se me fala, não é filial, manga viagem está ficando muito atrapalhado, o cara conseguir e fazer coisas como deve ser. Mas nós chegamos hoje em dia, está com dificuldade mesmo para atingir, ter estado de Guiné, enquanto a mais a nós ficar chato. Esse é um dos que eu tenho para o país. Obrigado. A seguir. Nelo, restaurante bar esquerdo. Boa tarde. Então, muito obrigado pela oportunidade de orar com a Conselho de Deus para apresentar as nossas preocupações na treina de alimentar. Então, o que tenho de falar? Então, bom, eu contei a música da Conselho de Almará, de ter uma dificuldade também. Em curso do processo, delegado regional. Então, eu pedi que ele não falou para pedir que ele pagava para a secretaria. Então, depois de passar alguns meses, de se discutir antes, ele tem. Quero se despedir da minha, mas eu quero que essa cultura dele
E agora, essa queimada, né? Então, vai sobrar alguns lados. E pela sua vista na casa. Então, ele estava com o treino e ele estava com o treino.
Dentro do som e paz. Ok, eu vou falar muito boa tarde para o mestre. Eu vou falar muito boa tarde para o colega Sérgio. Dificuldades. Aos, então eu vou apoiar um restaurante. Sim, eu tenho quem que não apoia. Por exemplo, mas só que a boca me fica parada, porque eu já me busca, né? Então eu estou obrigado com ele, você vai contra a vida. Então, depois que eu fazer o restaurante, acabar, vai abrir, eu queria mais dificuldade. Vai abrir o restaurante e tem que pedir. Vou ter, por exemplo, quem me apoia. Então, olha que eu abro o restaurante, vou ter aquilo ali. Eu procuro abrir o povo, eu mando o titular. Então, eu abro o negócio no 20 de setembro. Dia 24 de setembro, eu abro o negócio. Então, antes de abrir, tem um ponto de reunião. E, como eu estava falando, e também faz parte da região de Jumbla, na zona de Quinhelé. Então, vai encontrar um papel pequeno. Eu falo, com pena, vai fazer com o Moçambique. Depois que eu ia começar, eu me conjuro doença de minha mãe.
Na mês de novembro, eu vim fazer cobrança. Eu falei, não. A prazo que eu tenho 6 meses. A minha mulher, dia 24 de setembro. Eu falei, não. Mesmo que eu tenha 24 de setembro, não tenho que pagar. Eu falei, não. Eu falei, mas eu vou fazer pedido. Então, não pode ver, eu não comprei nem a pai. Então, um curso que eu vou te usar na prova ali, a os. Para ver se uma pessoa pode falar. Tem luz, primeiro curso. Luz que eu tinha ali. Vou comprar um carro, por exemplo, 6.800. Só põe coisa na água para dar conta de 12 mil e 13 mil que eu tenho que comprar de gelo. Vou comprar de gelo 12 mil e 13 mil, vou vender. Até às vezes eu estou conseguindo ter duas caixas num dia. Até um caixa num dia eu estou conseguindo. Então imagina, só pode para coisa. Olha, acabou quando eu mudar, por exemplo, eu compro tempo de dinheiro, eu compro bebidas. Tem dinheiro para comprar gelo, eu vou conseguir compensar aquele dinheiro. Porque num caixa de nós, eu estou ganhando 1.000 francos, por exemplo. Só 1.000 francos eu estou ganhando. Vou ter dinheiro, já não sei o que eu quero tirar 1.000 francos. E olha com gelo, aqui. E o que um caixa, 7 caixas por gelo, qual posso pedir um caixa de mulher? Portanto, eu estou com o governo humano, o senhor me quer pôr na colinha de polifúrgico. Então, ele apoiou a diamantina aqui. Então, o mundo de fibra agora não tem nada, por exemplo, na prova, mas e fibra de estrada? Gente que está consumindo bebida, só não está dentro da missão, para lá. Na missão tem a luz, porque na questão, por exemplo, do corpo da bebida, do corpo da bola para comprar gelo, segundo você, ele fuma. Só para olhar para o que é que de situações. Uma paga da introdução de imposto interessado, uma paga da origem, uma paga do financeiro. A bom preço, o que é que não para na época normal? E tem, por exemplo, essa coisa que as pessoas se portam como para se defender necessário. Olha como é que eu e depois ele vai entrar na massa e tem uma situação familiar para ele ter um grande trabalho, depois ele vai ter que parar, sabe, não tem a coisa, não tem a ideia. Então, se você não precisa de uma relação que eu consigo, você tem uma relação de para você. Então, aqui é porque ele vai continuar, ele vai continuar a pedir a gente, ele vai continuar, tem cobrança. Não vou falar, porque o nosso, se não trabalha, ele vai continuar a pedir para nós. Se não é nosso, não vai ser melhor. E se não é nosso, não vai ser melhor. Porque ele fica do de Paraguai. Não é o do mesmo que ele tem que ser o tipo de cobrança. Então, o dinheiro entra aí. Então, ele é de que ele fica do número de Paraguai. Porque aqui não é um problema, não é passar essa questão. Eu quero que ele só o dinheiro de conta. Você quer que farà i pagamenti quasi in dia. Che cosa ti dico a te? Non li paga per mesi, li paga 2 mesi, ma sempre sta parlando, se ci gare, sta tenendo che il comportamento è una buona paga, tenendo che va a pagare, ma nunca ninguém sta parlando, ma è mi tinga di agro. Ok, a te también si tenti si ci gare, che non ti dico, tre tali che tenta fare quelli, si se lo dico, tu vieni, si impugna di più. E sta, fa, olha, fa, non va a pagare. Dove sta, gira che si può fare. E per parlare también mia collega, che tu va bene, no? Thank you.
Yes, tem. Dia tem EQ, tem manga, tem sali que não dá para não sali alfa, sali massa do yin. Na barrari, que se ele fala ficha, ninguém deles quer falar. E a mim também é com nunca e quer fichar para tudo. Você vai? O único que quer falar, olha, tem que fazer para a paga. Então, cuide, cuide. E diga, agora não vai, não paga. E vai falar, minha colega, a sofrer, não ingere direito. Agora, a mim vai educar. Se o castelo na altura paga no momento, e para vir na barrari, se o paga em dia, pensa, do último caso é tocado. Se tem, bom, se não se negócio que tem, um mil, dois mil que paga, que senão não vai estar em direito, e diga, o momento vai pagar. A mim, nunca tem queixa, porque também, mesmo com tem queixa, paga um fato e tem que mudar, não tem papiá, e chega um momento, não vai pagar. E aí, papai, obrigado pela presença de tudo que está. Muito obrigado, Tavolino. Gostou da palavra de Jesus comigo? A nós, e também para o de turismo, pelo menos aprender o bar, que eu acho assim, e também mais ou menos se encontra um bar e terá uma receita da grande economia. Principalmente na pandemia, quando você diz que a gente não vai, quando fica assim, sinceramente, é verdade, mas não tem tempo de chance. E bom pagamento também com vinculado também, né? Para o povo. Havia 75 mil batalhas de aço pago. A boca tem um produto quase inexistente. 75 mil batalhas para.
meses atrás, eu trabalhei na BAC, que era só antes, mas se cadê na BAC? Dado o alfarado de amigo, eu trabalhei lá, e passei de 18 anos, com o pessoal, e eu deixei de lá. E como eu disse, eu nunca fui lá dentro. Eu me chamei. E também passei de uma boa equipa de cabelo, que funcionava em uma polícia estrangeira. É catarro chita, regra de companhia. Aqui é onde passa, ele deixa assim informação, ou ia morgar ou fazer o nome se assombrar. E foi em casa, ele não tinha catarro chita. E também chega um tempo para o nome se quer, ou fazer o nome se. Aquilo custa tempo, eu vou acabar de pular. E tá com o nome chute, então mas que acabou de pular para a galera. Que baralho é o nome? O que é assim? Um homem, um fonte que está falando de nome. Turismo. Tendo um pai que é da vida. E quem disse que ela estava uma passa, um cacete bem, se fumo e badado. Mas me chega a miséria, se badado. Sabe, não é um homem que está aqui, dificuldade, muita gente está tendo, para ele dizer esses outros. A moção não vou pagar, não vou dar dinheiro, não vou dar Banco de Bici, para a mesma empresa, e tem informação de como o turismo está passando lá, para analisar aquele bici, se bom para o mercado, ou se está bom para o mercado. Sim, bici. Gosto, está tendo um caixa de cerveja, três caixas de cerveja por semana, porque está acabado. E ora, por um bocadinho de dinheiro. Quer dizer, vou ter um outro cerveja, vamos chamar extra, que eu consegui resolver nenhum problema no bar, vou ter nenhum cerveja extra, e te dou manga de cuidar na cabeça. Então, a única coisa que me sinto de bolso, ou não estou rolando, ou não estou rolando, porque a não ser tudo está a ser bruxaré. Primeiro, no aspecto de pagamento, por não muito e tolerância, por não serviço, uma paga duas prestação, três prestação, não quer nada paga nunca, mas é preciso meter-lhe um endereço CS. Depois vai declarar um endereço claro, porque você tomou um compromisso de estar vindo, hora que o dia de data, andar com o prefeito, tomar compromisso já. Não tem nada para mim. Mas esse encontro hoje é muito importante. Segunda coisa, como se fala, é sobre boa gente. Boa gente. A minha ameaçada tantas vezes, né, Cão? Minha ameaçada tantas vezes como é. Está bem na corrente, povo. Não, para, vou estar lá, vou ficar. Pronto. Vou ficar.
pelo menos a nós que está trabalhando, nós temos que ter respeito ao outro. Eles estão trabalhando. Sem eles, a minha não está. Então não respeita o outro. Não vai na base dos pés. Mas ainda que a pressão de intimidar um, passa até o último dia. Não fala a menina, a menina vai trabalhar. Sente ela. Ok, vou tirar aqui, eu só consigo me dar ali. Dificuldade que tem. Talvez eu passo aviso. E chega assim, no momento, em Alvará cheia. Olha. E chega, Alvará está no momento, está no andamento, mas nenhum mês não cai de vez. Olha. E chega, nem aviso, é que a fascinada de sobre de Alvará. Eu falo, não, mas tem um para não, tenta explicar isso. Qual fazer você? Olha, não vim começar a dividir, não, já mesmo não tem a referência, não vai alcançar o documento, não vai fazer pagamento por na turismo, não vai depositar. Não vai ter nenhum funcionário, não vai depositar, mas. Pedido de novo Alvará, quem irá fazer. Para. Online. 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 Online.
Sim, padrão, porque aí. Hilário? Deputado, não tenho criticado, não tenho que ser deputado. Havia, eu penso, tudo que o tenho ele paga na hora, ninguém quer criticar. Ele tem dificuldade que te tem, ele tem falhas, ele tem atraso também e pagamento. A nossa parte é que sete. A primeira dificuldade que não tem é estrada. Eu tenho dificuldade tanto de clientes para que não tenha salário. Mesmo quando tudo invento com uma facilidade, eu tenho dificuldade de não ter clientes. Segundo, não tenho outros problemas. Não tenho bares. Eu nunca sei se você está cobrado, se está cobrado, se está pago, se está pago, não quero ir para mim. Isso é muito, muito, não, não, nunca pude me ligar. E outra coisa, não é um papel de investimento que não faço nem a prazo. Tu não iniciou, não faço carta para tu. Vou repetir mais o terceiro. Mesma coisa, fica passa. Não continuar de pensar, você sabe, hoje o investimento que eu não vou fazer. Que dificuldade que não tem, né? Hoje a casa de forma que você pensa, todos os colegas da casa, eu tenho a oportunidade de passar para hoje a casa para você. Então, pedi. A nós que não falar, não volta a fazer mais carta. O nosso serviço, uma vez você não tem povo visita a casa. Ou olha, qualquer dificuldade que nós não temos ali. Com funcionários que não temos. Que é que não devia pagar ali. Se uma você está ali, eu sou dia. Não está apresentando a você tudo, que é que não tem ali. Ou olha, muito obrigado. Boa tarde à mesa, boa tarde a colega e empreendedores. Bom, me se falando, fica muito contente com esse encontro de hoje. Tendo em conta que hoje a Margarida está fazendo alguns investimentos, uma na parte de bar, não na falar dela. Mas o que está tendo mínima noção de que bar, pelo menos o Luiz, vai estar dando informação a nível desse, possível como é que funcionar dentro do bar, que cliente até gente se contém que está vendendo para bom. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, como se fala, turismo, que estado, a nós, na situação de pandemia que nós estamos, não pode aquele turismo apoiar, não. Alguém dá a porta que vem, ainda é labrar, ainda é piscar, para engarrar fundo, para a maneira de ganhar. Para sustentar, a fim de sustentar a família. Mas, o que é que não está notando hoje é só aquilo cobrança, que também sucessivamente cobrança. Bom, essa é uma interrogação que não tem, né? Me se fala só, para vou falar nela. E outra coisa, e tem a ver com boa gente que está largando a terreno, passa uma situação que há, primeiro. Bom, aquilo é e empréstimo, e faz um empréstimo e depois para pagar, para não descontar na. Que diário passa.
Segundo coisa, e tem amigo da China. China vai lá. Mulher, não tem uma ronda, não vai ver a China assinada em Sônia. Muito obrigado. Gostava de pagar. Boa tarde. Eu também lhe falo é coisa de turismo. O que aconteceu? Coisa lá. E a dirigente se botou a mandar na treina. É aconteceu que minha dona é, né, mês de dezembro.
minha marido que está, minha dona que está lá, porque tem 99 anos. Bom, vai ir na baila para ver cobra, logo minha dona fala, não, minha filha que está, mas minha filha fazia pagamento, mas ele que está, ele vai falar. Moça fala, não, e tem de pago. E fala, não, não pode pagar, porque minha filha está, só para ninguém. Não liga, se o filho que lhe liga, porque a mulher estava lá, não liga. Depois mais, vai comprar mais de 20 reais, vai na pizza. Outros vêm, paga, paga, e vai, não, buca paga. Que outro vêm, tem que pagar na mão de quem? Depois não, que governo quer? Que outro governo quer? E fala ali que lá. E fala de filho paga. Não, e paga tudo que diz tem governo. Agora nós conselho, não tem para não tem para quem nos atrás de tudo. Não vou me falar nega para você que é bem ter esse filho aqui. Assim é complicado, fica cheio de mim. Não tem esse filho de amor, você é bom. Não pode ter uma maneira assim.
Ela foi votada por presidente. Nossa Senhora Mara passa, Senhor Paulo. Ela é o primeiro de todas as serviços de estatísticas. Neste entrevista, só para poder tirar algumas dúvidas de operadores. Na entrevista, só para tirar algumas dúvidas de operadores. Quero que o ministro fale, e digo uma... Ministério do Turismo, com operadores e com adversários. A nós vamos precisar de vós e a vós vão precisar de nós. Vou precisar de nós para vou poder operar e a nós vamos precisar de vós para não poder funcionar. O que é que o ministro pedir e de como? Para que alguém abra estabelecimento sim antes e ter informação e saber o que é que necessário para fazer. Vou pensar em abrir um bar. Vai ministério, vai informar o que é necessário para mim abrir um bar. O ministério abre restaurante, o ministério abre qualquer empreendimento que seja. Vai primeiro, vai informar para você saber o que é necessário, o que é que você tem que fazer. Outra coisa que está acontecendo, alguém está de um e abre bar. A partir do momento que você abre, qualquer alguém, você vê como a hora que você tem um estabelecimento, quer seja na área do turismo, ou na área de comércio, ou de indústria, de qualquer serviço, estado na cobra. Nem se um cacifo pequenino como põe, na público já, estado na cobra. Então, para aquilo, vai procurar estado para você ver que acabou, você tem que pagar antecipadamente. Negociação entre a Associação de Operadores Turísticos com o Ministério do Turismo. E tem valores que baixar e tem valores que subir para poder ter equilíbrio. Alvará é 100 mil, vistoria é 25. Validade de alvará é 3 anos. Ou seja, a Bobuna paga 125 mil, botando um alvará para uma operação durante 3 anos. Depois de que 3 anos, para você renovar o alvará, se no caso para o restaurante que você tem, você precisa de pagar a vistoria e ainda ficou na 50 mil. Quem está tá encarregado de vistoria na caso de renovação e próprio Ministério de Turismo. Porque não pode renovar um alvará sem antes não fazer vistoria. De uma maneira que não pode emitir um alvará sem antes não fazer vistoria. Sabe, eu te vou falar, não me se abre, por exemplo, me se abre um restaurante, ou me se abre. E 100 mil você paga a vistoria. Vistoria ainda tem, mas quem está assumindo o ministério. E outra coisa, a partir do momento que você tem um estabelecimento, você não funciona. Cabo feira você vai cobrar. Paga preços diferentes, dependendo da categoria de cada estabelecimento. A você como a boa opera. Todo mês, você tem X, ou você tem alvará, você está sabendo quanto que você paga. Se você resiste a um bom empreendimento, está sabendo como esse existe. A não nunca poder apoiar, quem que nunca sabe de sua existência? A maioria de empreendimentos está tendo alvará. A mim que está fazendo resisto de empreendimentos, mas olha o número de empreendimentos que tem na Guiné, olha o número de registros que tem, você está sabendo como a maioria de empreendimentos está tendo alvará. E ora que eu vou ter alvará, vou ter empreendimento, isso é para terreno, é também com uma orientação. A nós nunca nos manda chegar, vou fichar. Mas, por exemplo, está falado, vai
tudo aquilo que está tendo alvará ficha. Porque normalmente o estabelecimento capuri não funciona sem alvará. E ora eles que ora que chegam no terreno, ela ficha tudo que está tendo alvará. Não, pera, para bem, não, eu vou seguir, mas vou ter nevado de empreendimento e vou precisar de legalizar que empreendimento. Ou então é também, por exemplo, quem tem dívida de um mês ou de dois meses, notificar que ele paga. Mas quem tem dívida mais do que aquilo, pode ficar. E a nós, ora, cá, quem chega ao Ministério, nunca está obrigado, vou ter que pagar, vou ter que pagar, dependendo de dívida que vou ter. Não está da possibilidade da boa ainda própria, vou fazer um termo de compromisso, vou assinar, tempo que vou poder pagar as dívidas para regularizar, vou pôr em dia. Que a boca está conta, e que o Ministério está determinando o erro, a boca está conta, mas também, o cara falar não paga dívida de um 20 mil ou um 30 mil durante dois anos, não. E tem que ser também dentro de um tempo respeitável. Mas tudo possibilidade a nós não está dando. Só que a gente está cura de Ministério, se não se controla, que o Ministério tudo que está dando, não. Tudo dúvida que você tem, você vai ao Ministério. E outro que está pagamento, nunca acabou sendo fácil na mão de ninguém. Porque pelo menos tem um momento que não se entende. Tudo pagamento e na banca. Tudo inspetor tem número de conta de turismo. Acabou paga no nome da GIM, paga no nome de instituição. Se você paga no nome de instituição, governo cai, essa sai, a boica de conta. Você paga no nome de instituição, você tem recibo no nome de instituição. Qualquer alguém que vai cobrar, você vai com o papel para o Ministério, você mostra, e na hora, nome de turismo, e não pode fazer nada. Que é a coisa pessoal? Você não pode fazer nada. Se você não tem esse recibo no nome de instituição. Agora, se é mentira, mas nem se não é mão que o bimbo paga, mas paga tem que dinheiro. Ninguém não quer saber onde é que vai cobrar, né? Pouca pudim. Paga no nome de instituição. Qualquer alguém que está lá, se não não olha papel no nome de instituição, acabou pera, vai cobrar. E normal, não sei como é, o país está mal. E tá, tem que ir, tolerância e outra coisa. Ora que alguém preocupa, que é que não tem para que ele mais nem né, últimas operações que a gente sai. É tempo tudo. Já ninguém cai na cobra. Ora que você abre, faz carta de conta, não abre nem isso. Buna coisa cobrada a partir do momento que você abre, que informação não está passando, tudo, ora, mas a gente escata faz carta. Alguém faz carta e põe na mão dessa ou põe na mão. Copi carta na mão de ninguém. Faz carta para o Ministério de Turismo, dá entrada na gabinete do diretor-geral ou na gabinete, dá entrada onde é que o Ministério vai dar entrada só no Ministério de Turismo. Buna tem cópia de entrada, a secretária não dá a cópia, a Bobu tem de bom. Qualquer dia, Buna fala, não faço bem carta, não conta como é que ficha, não funciona. Porque agora, como fala, também ficha. Inspetor está bem terreno para confirmar se contra realmente o ficha. Se é bom, já abre. Vou fazer carta com uma buficha, é na ficha ou é multa. Então, eu tenho que informar com uma buna ficha se realmente buna ficha é buficha. E ora que buna abre, vou informar com uma na abre, a partir do momento que buna abre, como na punza cobrado. Buca na cobrado, tem que buficha. Agora sou ficha. Buca avisa com uma buficha. Ora que bimba vai cobrado, como na punza fala, não, ficha bem tempo, tudo nunca funciona, não punza abre, não. E por palavra, quem que puder acreditar, eu não tenho nem provas de uma buficha. E está tornando complicado a nós próprios, porque não existe organizar o setor para poder apoiar a voz e a voz tem que contribuir. Porque se não está de canto empreendimento,
muito obrigado. Estou muito obrigado pela boa presença ali. Mas também. Muito obrigado pela boa presença. Mas também, ministro por este amor. Quero mandar para aquele apropriado de dificuldades, praticamente, que eu estou surpreendido. Mas vou ter coragem. Estou ali nacionais, que eu vou poder ter uma boa ideia, fazer tudo com agora. Mas vou decidir a aposta do empreendedorismo. Vou decidir investir no meu país. Estou ali estrangeiro também. Cucuí é pátria, suma do país, não só do futuro, mas também do presente. É por isso que eu esqueci muito de carinho. É importante, na cada momento que não tem ocasião, uma essa, para não bater falar. Mas, misto, falamos com o objetivo desse encontro, aliás, desse técnico que nós estamos a fazer a nível nacional, para poder ter a oportunidade de se juntar com vós, a vós, operadores turísticos, para não haver preocupação. Conosco qualquer verdadeira dificuldade que você tem estado na passa, na terreno, mas sobretudo para não poder conversar, não busca solução em um conjunto. Porque às vezes só a informação que a delegacia ou delegacia do Ministério que é o suficiente para certas decisões. Aliás, Banco de Pernambuco tomou uma decisão, mas que cada vez ser adequado. Ah, mas minha voz também, pequenino, mas minha voz grossa. Aquilo acabou para aqui, aquela. Luz, cadê? Luz daí, né? Alô? Ok. E cada, às vezes, se não tomar decisão, na terreno, e cada ser, e cada ser compatível com a realidade, com o sanatório. E de fazer. Nós temos. Em conjunto. Ministro Farabos, mando uma nota de preocupações que levantaram e papiado de situação de estrada e papiado de destino, qualquer objetivo, qualquer destino de fundo de turismo, né? E papiado de situação de alvará e papiado de comportamento de não inspetores, delegados, aderentes. E para piado, fazendo apelo para ter intolerância, alguém fala de como eu tenho informação de como o Ministério do Turismo está fazendo inspeção de peixe, né? Mas para falar sobre como é que está enquadrado, né? Que aqui é o objetivo de missão do Ministério do Turismo, rapidamente. Mas peço uma volta lá com mais detalhes. Alguém para piado de responsabilidade do Ministério do Turismo, né, que está tocando o combate à concorrência desleal. Bom, a mim me estive com a semelhança de como não fascina tudo a região, tentei responder em bloco as questões, tentei esclarecer certos aspectos, para, na final, se tem uma questão específica para responder, nota. Outra finalidade, para assim não pude esclarecer rapidamente. Para começar, a diretora do Serviço de Estatística tem papel muito bem. Que lá e que existe. Mas responsabilidade do Ministério do Turismo, a gente fala como ter resumido dois aspectos fundamentais. Primeiro, instituição governamental, que é responsável por definir
tudo que é política de turismo. Eu gosto de surpreender. E surpreender, mas não entendi como é. E lamentável. Em caso de como nós ainda não chegamos nessa situação. Não desencadeia. Logo de seguida, alguns trabalhos. Por conta para quê? Por conta, através do despacho do ministro. Eu aprendi a situação para não poder ter, pelo menos, o ministro de empreendimentos que estão na obra de intervenção. Porque é dado de estatística, é dado de fundamental, não só para nós, a nível nacional, mas também para os parceiros, por exemplo, para a Organização Mundial de Turismo, o OMS, está precisando. E está permitindo também para a definição de uma política séria e realista. Depois de uma posta daquela, 60 dias depois, ninguém acabou aparecendo. Apesar de divulgação com facilidade na rádio, esporte publicitário, na televisão, não usa todo tipo de canais comunicacional que possível para poder atingir. Em seguida, eles encaixaram uma operação. Operação anterior. Vai em cera. De grande estado de calamidade. Não atingi 317 empreendimentos, só na setor urbano. Naqui 317 empreendimentos, 174 catenagar, que resta, aqueles que têm dívidas, outros há mais de 3 anos, outros há mais de 5 anos, outros 7 anos, perdão, outros ainda que abrem seu empreendimento turístico, nunca é digna, paga sem contribuição da turismo. Mas vamos para nossa linha de alguma. Tudo que tem que encerrar esse empreendimento no terreno, logo que chegar no Ministério do Turismo, o único que está falando é estar conciliado, é mostrar que ali o procedimento, é assim no termo do compromisso, é para continuar o cara. É assim que é, quando eu pude, dá facilidade, se não papel, para ver a situação que nós estamos atravessando. Mas não pensa como há 5 anos, e que tem uma convite, se não tiver vontade de cumprir com as obrigações fiscais. E papel ali, dá apoio. Sim, senhor, aquela irresponsabilidade do governo, irresponsabilidade em particular do Ministério do Turismo, dá apoio a empreendimentos, a empreendedores. Mas só uma diretora para ele, a Bucato. Bucato pode dar apoio a quem nunca funciona. A quem que cada a utilização pode funcionar. Aliás, aquela, segundo lei, segundo o regime jurídico da atividade turística, aquela é que apoio votará, pode sancioná-lo. Porque não é nenhuma parte do mundo, não pensa. Não tem dúvida se contra alguém de lá só ia abrir empreendimento, ou com um hotel, e não opera, e que tem agora. E
fundo do turismo, vocação. E não só para canalizar tudo que aqui projetos ligados ao setor do turismo, sobretudo aspecto comunicacional, que por permitir a participação nas feiras internacionais de turismo, para fazer promoção de tudo que aqui potencial turístico de Guiné-Bissau, nos grandes mercados, emissores turísticos, aquilo que não disse, gente, para vir para o Guiné. Ora, quem ainda vinha para Guiné-Bissau, ainda tem ainda mais oportunidade, não só para empreendimentos que estão no terreno sobreviver, porque ainda tem negócio, mas também ainda tem oportunidade para ter ainda, vai surgir novas tipologias de empreendimento turístico no país. Agora, justamente, para dar aquele apoio, preciso não organizar. Porque se não quer organizar, não quer poder dar outro apoio. E justamente, é como ele não está fazendo trabalho de base. Primeiro, para ter um registro, primeiro que não precisa capaz de aproveitar o cadastro de todo o empreendimento turístico. A partir de lá, não estamos a pensar como resolver situações de empreendimentos que regularmente, porque agora eu vim ali no Ministério do Turismo, muito obrigado para falar, está pagando regularmente, e desde o momento natural, eu tenho baixa no negócio. E a partir de lá, o Ministério do Turismo dá-me essa responsabilidade enquanto instituição estatal para apoios que necessário, não só na. Mas é tudo passa necessariamente da questões organizacionais. E a nossa maior responsabilidade é quando o dirigente se mexer. Tudo ali, com essa cobrança, direto da conta ali, para qualquer empresa que seja, seja de alvará, imposto, de turismo, e a nossa responsabilidade, e a responsabilidade. E quero deixar a para não continuar também a pegar a coisa. Que é como não fosse simples. Depois de dinheiro na conta, põe esse cidadão, põe ele na conta na delegacia. E passa a boa fatura. Então é simples quanto isso. Mas nós não compreendemos mal. Talvez empreendedores se preferiram viver mais na legalidade, na situação de ilegalidade, porque até tem vivo mal. É da direita mais do mundo. Aquela que talvez não conseguiu. Porque não é possível. Pode dizer como não faz. Aliás, agora nós temos ilegalidade. Não está tendo ainda mais prejuízo. Porque tu agora, está na. Qualquer momento alguém pode embarcar na botão. Um obrigado por combinar, um obrigado por fazer alguma coisa. E. Aquela que está aqui na moto, bom negócio. Ora, eu vou ter um empreendimento, já legal. Suma com nós, está na parte. Como se gravar primeiro, quando tem que existir, quando tem que morrer.
ali para a gente tem tolerância na cobrança. A nós, o Ministério do Turismo, aliás, por exemplo, operações que estão a fazer. Nunca me esqueci de falar categoricamente do mapa. Outros aqui de 5 meses, 6 meses, a nossa região. Mas quem disse que você vai fazer um problema? Olha como é que se liga uma pequena dificuldade, por passo, com o índio, por causa de dificuldade, como isso pode ser assim? Olha, eu tenho uma grande dificuldade para mim, para o que eu quero que seja, porque eu tenho uma espécie de insuficiência, de insuficiência bem treinada. Mas nunca por isso é uma turma de editores da massa, é uma coisa que não ocorre. Não pode não ocorre. Ou não fica ainda temporariamente para ver um determinado assunto, a situação. Vou fazer nota, vou comunicar ao Ministério do Turismo, quando, olha, eu vi a partir de... Não encerra para ver determinada situação. E agora, como não abre, vou reabrir o bocão. Somos aqui diretora para ver muito bem. Esta facilita a interação. A nós, enquanto reguladores, e a vós, enquanto empreendedores. Aqui, um papel de concorrência desleal. A mim, tenho dúvida para as situações que não constam na sua região. Se encontra nessa sala ali. Não tem 10 gente, mas não se interessa nessa área, 10 gente que tem alvará em dia. Mas o que é que está acontecendo? Agora, o que tem de alvará? Somos aqui. Na Oio. Que é esta dificuldade? Termos. É de termo ao lado dele, é esta dificuldade. Ah, ok. Que é a responsabilidade do Ministério do Turismo para combater concorrência desleal? Mas se não é para combater concorrência desleal, segundo o pedido, primeiro que não será ainda eu. Porque há um problema que tem agora. Ok. Há um problema que tem agora. Mas eu falei, não, eu estou pensando ao lado de mim também que tem lá, vou ficar. É como andar, não continuar. É sensibilização. Mangue problemas que levantaram. Única forma ou não poder resolver. Não tem cor ali. E organização. Cada passo apenas espeto que você está com a PNL, bocado. Pelo menos, não cadastrar. Ou não se vê como o Ministério do Turismo se vira na existência. Vou funcionar até nesse ponto. Ok. Não negociar. Vou negociar com delegados. Como eu podia continuar funcionando. Aliás, me pensa como a responsabilidade de delegacia. E que é só fazer cobrança. É como nós estamos dando instruções a todas as delegacias, onde é passa. Delegacia regional e Ministério do Turismo, não determinada região. E tem que funcionar de 8 horas a 4 horas, que horário de função pública, primeiro. Para organizar tem qualquer preocupação, para ir bem junto à delegacia. E prestar toda a assistência necessária. E que a pessoa que mesmo morre, não anda para a cobra gente. E que aquela convocação, aquela que única convocação de delegacia regional. Delegacia e companhia também, operadores. Num produto turístico, que não pude mostrar índice, para vir índice, para dizer, nunca não quero avançar. E preciso não avançar para esse, nesse sentido. Agora, questão de ir para piar o Lili,
de tabela. Que é como eu te respondi sobre o assunto? E seguinte. Que é que está a constatar em momento e aplicação desta tabela que está em vigor em momento. Para ver o que é? Que é que não constata? Botou já alguém tem, por exemplo, que livre paga, por exemplo, na tabela, está na paga 15 mil francos, por exemplo. Outro alguém tem um restaurante de terceira categoria que deveria pagar pelo menos até 20 mil. Outro alguém ainda paga 25 mil, 30 mil. Quer dizer, está pagando maior em relação a quem que tem a categoria mais avançada em relação a ele. Porque não consta dessa situação, tudo que eu vou agora. Estou falando, não, aumentar o flano que eu falo, mas como está pagando isso? Estou falando, aumentar o flano que estava lá que eu falo, mas como está pagando isso? Estou falando, não. O que é que preciso fazer? Não observar. Porque independentemente de que não aplica aquilo. Agora, o que é que eu pude observar? É o seguinte. Às vezes, a mim que é que eu constato aqui tabela. E uma tabela está lá. Quer dizer, restaurante que livre paga X na Bissau e aquilo mesmo a nível nacional, tanto o restaurante que está na Como, que está na outro lado do país. Mas trabalho com por fazer hoje. E justamente esse é o trabalho do Brasil. Para que eu constate a realidade na terra, vou trabalhar, eu vou poder adequar a tabela em função de uma região. Porque toda região que tem o mesmo. De cada região, tem realidade de cada região. Portanto, vou ter que trabalhar junto com a delegacia. Ah, não falar com uma das bandas de regiões que eu passo. Não penso ali também, talvez o primeiro caso, mas assim. É falando como essa primeira vez que eu olhei uma delegação ministerial, eu vim sentar com operadores turísticos para conversar, para identificar dificuldades, para apontar soluções em conjunto. Mas pensa como esse mínimo que eu fazia. Aliás, a delegação de lá. Primeiro, durante um mês ou dois meses, né? Um período de dois meses, vou convocar todos os operadores. Vou sentar, vou debater, vou obedecer a preocupação. Assim, vou ser capaz de apresentar propostas concretas. A problemas que tem. E Ministério do Turismo, em particular, Direção Geral de Turismo, Inspeção Geral e outros departamentos. É importante para primeiro não determinar, primeiro um ano, duas ou três, quatro dias, para ter este tipo de sintoma. Este tipo de que acabam falando de um bairro. Porque só hora que não ouvi muito. Porque às vezes nunca tem sempre a mesma oportunidade. Alguém por ter esse problema e chega ao Ministério e tem toda dificuldade de olhar com talvez diretor de serviço ou diretor geral para abordar esse problema caso por caso. Mas hora que tem um evento sumesso, um ambiente sumesso, não partilha tudo o que tem. E a nós, não é responsabilidade e para não tomar nota. Não tomar nota para não ficar na caderneta. Não vai ouvir tudo o que é políticas que não tem estado a implementar. Para não ouvir o que é que não pode cruzar de imediato. Que é que não pude convidar outros parceiros para ajudar no cruzo? Para assim, não pude melhorar. Não só na intervenção, não só no político, mas também.
num determinado, num determinado localidade. Por isso, um bocadinho lento, mas não continua a acelerar. Atingir um objetivo que nós todos não amamos. Mas como é que eu vou fazer isso? E o orador não tem que ser isso. Por exemplo, na dezembro, já ano que passa, não teve oportunidade de participar na reunião de, na UEMOA, na Burkina Faso. Todos os países do UEMOA encontram, direções gerais, diretores, diferentes departamentos, encontram para poder discutir qual que impacto de Covid-19 na, na setor de turismo. E políticas de qualquer organização. Outro país, cada quem está chegando, está apresentando cidades. E acaba para ver só, acaba falando só como a Covid tem um impacto. Não compreendo como há vindo dificuldades de várias ordens, mas tem um elemento essencial. Organização Mundial de Turismo, OMT, todo ano, é dar apoio necessário no que está falando de capacitação, formação, de
com os profissionais de turismo. Em Guiné-Bissau, desde 1992, que paga a cota na OMT e deixa de beneficiar de tudo que aqui direitos e regalias. Recentemente, nós começamos a fazer um trabalho muito aprofundado com eles. Nós temos parcela dívidas que não tinha acumulado até ali. Nós contamos a partir do mês de janeiro, nós não conseguimos pagar parceladamente. Só para ver de acordo com o que nós fazemos com eles, nós não beneficiamos a partir do ano que nós vimos de bolsas de estudo para diferentes países, de apoio de formação técnico-profissional, de profissionais de turismo na terra. E que é que nós beneficiamos de aquilo? E operadores que nós beneficiamos de aquilo? E restaurantes, e profissionais de bar, e profissionais de guias turísticos, etc. Mas como é que um restaurante pode beneficiar daquilo? Como é que um hotel pode beneficiar daquilo? Formações para ser agência. E olha que isto é legal, e olha que é cadastrado. E olha que tem alvará. E olha que isto é legal. É quando eu falo, não está na situação ilegal, não está pensando que você ganha ainda mais, não está perdendo ainda mais. Porque tem mangas de benefícios que não pode usufruir dele, não está conseguindo. Que não tem como saber. Ele como ele cai em vão, o pui não está na agenda tudo regiões e setores para encontrar com você, para não discutir, para não identificar nem que problemas existem. E qualquer situação, a partir de lá, não está formalizada, qualquer intervenção que não fazem naquela região, de forma imediata. Ora, que não sai na região de Biúm, o que é que não falaram lá? Yes, esses que problemas que tem, o que é que não pode fazer de imediato? O que é que não pode projetar no médio prazo? E que é que a longo período de tempo não pode fazer junto. Tanto essa como esta partilha com você. Não quero ser sincero, capaz de responder de forma exaustiva tudo que. Palavra com você. Se tem alguma situação pontual. Tem que aqui para responder, não está bom utilizado. Um parabéns, na questão de alvará, fazer pagamento da faltava para pagar a vistoria. Então, desde que é que mais, mas não sobra por parte de aquele documento que eu quero. Ok. Também, na primeira vez, eu estou para chegar aqui um aspecto que eu acho que é extremamente importante. O que é que está acontecendo? Aliás, nós temos um momento no Rei de Arco, no Rei de Arco, nas pessoas, a todos os serviços, defendendo o que vai ser chegado. O que é que está acontecendo? Quem está falando? Vou chegar vou te dar um boletim informativo de tudo que aqui por ser mesmo, qualquer documento que tenha que ter, por exemplo, tem que fazer, tem NIF, tem que ter registro criminal, tem que ter detalhes de documento. Para que eu vou apresentar aquele documento e está mandado uma equipa do Ministério do Turismo. Neste caso, eu vou fazer o primeiro viagem, está pagando a vistoria, e a equipa do Ministério do Turismo também está fazendo vistoria. Ora, que vai verificar, porque agora está contando, por exemplo, no mês tem. Não fazia alvará de bar na TNX, ainda tem na bata, tem um espaço de X, gente que por bata, tem lá. Na regime jurídico da atividade turística, ligado aqui serviço comercial. Aquilo que está falando de vistoria que está fazendo na terra. Ora, quer fazer aqui vistoria, bem, está falando ok. E ter condições de como isso funciona. A partir de lá, vou ter recomendado fazer pagamento de qualquer lugar, vou tirar.
Mas imagina só, o vai pagar alvará. Ninguém vai ter terreno e vai fazer vistoria. E que está conforme a que está regulamentado. Vou vistoria de um bar, por exemplo. Não entendo. A boca não paga para o alvará separadamente. E que assim que está falando. Aliás, agora que vai levar fazer vistoria, olha como é que está conforme, até fazer recomendação. Então, quando não, o casa de banho, por exemplo, que está direito, fazer uma intervenção na casa de banho, ou botar cozinha que está em condições, fazer intervenção na cozinha, e depois de acabar, botar notificando. Para que eu notifique a mensagem, então vai ter que dizer, ok, está direito, que tem problema. A partir de lá, eu poderia avançar com o processo de emissão de alvará. Mas, se eu vou falar como, não está na corrigir essa situação, manga de alvará. Manga de gente também não paga a vistoria, paga alvará ao mesmo tempo. Sim, que eu faço isso na vistoria, sim, que eu faço isso contra. E eu vou declarar próprio como homem de chave, se aquilo é na verdade, como homem de chave. Por exemplo, a gente está falando, ele é um hotel de 5 estrelas. O paga já alvará de hotel de 5 estrelas. Se vai fazer vistoria, eu vi como é que eu vou falar 5 estrelas. E quero ter requisitos para poder ter hotel de 5 estrelas. Quer dizer, o outro, eu estou com o processo duro de novo. Não entendo. É como andar, e yes, é capaz de não falar. Serviços de delegacias, essa é de sua competência também. Mantido delegacias abertas, para quem se passa e tem informação. Por ajudar a esclarecer certos aspectos, para fazer sensibilização junto da população, para isso, por exemplo, mais ou menos, como é que não pode proceder para não resolver essas questões de detalhes, né? Agora, no caso em concreto, isso é uma questão que não passa na delegacia, é para incluir o processo como que está a partir da PEPURI, da encaminhamento necessário. Ok? Não continua a pedir mais nesse sentido. Não tem paciência, não é ainda, não busca junto de entidades competentes, do Ministério do Turismo ou Delegacia Regional, para facilitar a nossa andança. Sim, alguém me estive. Para mim, deixe só falar mais sobre apoio. Métodos que está entrando para o município daqui a apoio e calque tempo ou como é que vota daqui a apoio. Se no caso a gente tem alvará, e tem de como assim, por ter uma gente que tem alvará e renovar 12 dias ou 3 dias e que tem nenhum dívida, ou que está tendo esse dívida, mas alvará nunca que está chafada de prazo e bem cai. E se turismo, dívida que tem um barco, que dívida de durar, como é que pode durar? Mais ou menos. Vocação, fundo do turismo. Segundo, como é que está falando? Documento lá. Não, o regime jurídico da atividade turística. Em função da realidade que nós vivemos. Por exemplo, um papel muito bem. Nós estamos a viver uma situação muito particular. É situação de... Não tem empreendimentos turísticos legalizados.
de forma, como é que eu falei, na banco, contas, tudo mais, que não é uma situação que esta direção é muito complicada. Primeiro, o caso de quanto banco e empreendimentos que eu tenho. Agora, eu vou falar como não vai apoiar empreendimentos. Qual empreendimento que eu não apoio? Para que eu não apoie, para que eu não deixe de apoiar. Vamos falar ali, situação que eu não consta, de um pouco mais de 70% que eu tenho alvará. E naqui 30, 20 e tal, que eu tenho alvará. A maioria deles, alvará passa prazo há 5 meses. Regular. E mesmo aqueles próprios que tem aqui agora, mas com dívidas mais de 3 anos, 4 anos, quer dizer, uma, desculpa lá, desorganização total. Então, a nós de momento, nós estamos atentos a reorganizar o setor, com o sapato ainda cadastro, justamente, tendo o cadastro, mobilizando, não vai logo fazer questão de legalização, etc. A medida que não vai, e não atenta para aplicar tudo o que está na regime de fundo de turismo. E que, ora que tem necessidade de dar assistência a operadores turísticos, e terá. Aliás, o que é que pode ouvir? Essa é só uma ideia que eu estou dizendo. A pode ter um operador turístico que não trabalha na bar, restaurante, etc. Ou pode organizar um sorteio, não percebi que é uma preocupação, aquilo que tem dificuldades concretas que apresentam, dificuldades que tem durante 3 meses. Se você apoia, não fica, etc. Está fazendo o que levanta na dívida mesmo. Apoio. Passa para a aplicação de lei. Porque a gente não morou, não morou na rua. E falou, você não me entendeu.
Senhora, se não assiste tanto. Senhora, vou falar com ela. Se barco pela ponta. E encontrado aqui na ponta, vai chegar há 3, 4 meses. Se assim alvará, tem que abordar o inspetor Musa. Portanto, e suma naquela altura. Depois, pagar 30 mil. Essa contra conhecimento, acho que vem agora, né? Falando. Há muito tempo pode me comandar fazer alvará, porque sempre não faço pressão. Esse marido nunca não copia aquela. Não admira, ele invoca e fala como e dá dinheiro à moça, inspetor. Nunca quer dinheiro à moça. Quem que inspetor traz daqui diretamente? Esse marido. Portanto, mas eu subi como e tem coisas que, às vezes, tolerância, porque o misto com a misto a nosso parceiro. Esse marido não conselha há muito tempo. Quem não tem respeito com outro. E tem o empreendimento, que tem nada, né? E tem o empreendimento, está na situação, nenhum imposto que paga. Portanto, que tem forma de fazer exigência. Hoje que eu não canso de fazer exigência. A mim... me que dar o sigo nesse mundo certo do Senhor. Bom, não quero entender. Na verdade, como é que tem um parte que tem que cumprir que é de imposto com conta na fase de exigência? Bom, ele toma conta da situação, mas assume em mim. Não quero ter condição de pegar, não conta na deixar, porque esse marido, ele não tem que notificar para não sentir que ele não pode. Para baixo.
pagamento que está vazio, que está fazendo durante todo este tempo, e pagamento de pago. Agora passa a prata. A nós, não está na conselhão, não está na publicação, não está na tolerância. A nós não tem a obrigação enquanto delegação. E não vai ser que qualquer operador não sinta, não julgue, qualquer dificuldade que temos. A nova grande lá, e propriedade de uma portuguesa. E paga a alvarança para. Quatro passos. Porque não tem que ter entendimento com o operador e que por cambar, por maneira de a nossa enquanto delegado, ou por cambar não vai ver, por cambar em outra situação, não é possível assim, não tem que não possível. Quando tem um problema que a gente não gosta de uma culpa, se quer lavar, que custa 600 mil, 625 mil. A não ser que você não dá a dificuldade. Eu disse também, vou colocar a sua psicologia. Vou colocar uma condição difícil de ter. E cada vez que eu brinco, não tem nenhuma obrigação de novo assim para chamar um lugar, uma mudança. Não tem obrigação de novo assim. Se eu puder ter dificuldade, eu vou colocar mais baixo para pagar. E aliás, eu tenho um momento que eu vou ter que ter dinheiro. Naquele momento, sim, senhor, foi eleger para ele. E era o gestor que estava perfeitamente autorizado a pagar dinheiro para uma única pessoa, a delegacia. Então, tem um mínimo também para o delegado, para ter uma relação. Não, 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 bom, também eu quero compreender o último segundo, porque aqui tudo, e ela manda a questão de que é que não passa a gente. O que é que ela fala de você? Fala, enquanto o Ministério do Turismo nos ajuda do Guarda, o que é que foi descontado durante a pandemia, no nosso tempo de pandemia? Descontado, 4 meses de descontado. 4 meses de descontado. E o que é que o Ministério do Turismo tem que fazer? O próprio presidente da Câmara, a situação do operador. São 4 meses que a mão da região, desde a Fatera e a Fatera e a Fatera e a Fatera. Estamos sempre 4 meses. Quando é que você fala com você? E taxa de prioridade? Quer dizer, a boa, se eu vim por quatro, por exemplo, se eu vim por quatro, fui escrito por quatro.
que é que está pior de cabelo. Tem que pensar nesse lado. A mim, eu recebi manga de protesto de alguns conteneiros dessa pessoa. Mas quem declarou como fundamento, não pode dar uma perda. Não explica de muito, tem por tempo. É importante, é verdade, né? Mas assim, problema de luz também, problema de luz também. Ok, mas não conta, caso por caso, vamos falar com o outro. Na altura, o povo não paga. Para mostrar o comprovativo de como eu pago o turismo, eu fico com o cara de dinheiro. Porque só recebi 30 mil. Cada um paga o turismo. E 30 mil. Se o cara recebe 1 mil, o cara não paga o turismo nada. Não tem problema. Agora, situação que o Ministério do Turismo tem estado em não tem, não está na fase organizada, não está na organizada, mas não está também na. Não continua a pensar em uma coluna bem, qualquer apoio por continuidade de empreendimento. Em situações particulares, por exemplo, discutimos que na tua empreendimento turístico, e quem disse que mais ser atingido. Porque tem aquela sala de emergência que é a unidade, e de empreendimento que está funcionando na parte. Tudo fica. Quando tem mais prejuízo, é de ter material sonoro, que será que tenha problema, porque cada trabalho, manda muito prejuízo. Restaurantes, bares. Salvo um momento mais intenso para o exemplo. Até no último estado de calamidade. É momento. Não está no estado de calamidade. Mas cá é chorando em questão de vida. E tem limitação de receitas. E óbvio, incompreensível. Receita, clube de negócio também. Vão punir
para mim com o papo nessa. Está com uma nele a todo mundo de fora. Nem na sala. Não ia achar o outro sentido. Porque ele tem um pouquinho para fazer. Mas ele diz assim, assim, quando ele vai fazer. O dinheiro, o pai é dinheiro. Na palavra de 150 metros, o papo. 1% da lei, a segunda lei, é o dinheiro. O processo, estão no Ministério da Igreja. Como ele passava uma fatura assim, mas foi destruído a 10 de mil que minha negada lá e na prega, o município. A minha negada que é pouco e 5 de hora, o momento descobriu como tem a carta lembrada. Mas para que dinheiro ocupado? Se avanço da hora do apartamento com imposto ocupado. Nem o dinheiro nunca tivesse usado. Nem diretor-geral, nem ministro, nem ninguém. Ninguém que tem direito, pouco importa o estatuto, que tem direito, tomo 25 francos na bomba. Vou fazer pagamento na conta do Ministério do Turismo. Vou pagar a instituição. A nós homens não está passa, a instituição está fica. Porque alguém que vem, vou ter um recibo comprovativo como paga aquela instituição. Ponto final, que tem problema nunca mais. Agora, o que é que eu observar é o seguinte, um papel que preciso mais esclarecer para não ficar. Gestões anteriores, que talvez é permitido, porque naquele momento, eu tenho nenhuma obrigatoriedade para falar que todo mundo vai pagar na banca. O que eu tomo medida em relação àquilo. Porque eu era para cada quem vai fazer pagamento na delegacia. E a não acha como não fazia. Sim, tudo alguém que comete que lá não considera de infração. Se alguém cometer, que lá não assume a responsabilidade. E alguém paga para aquilo. Portanto, não continuo a falar boas com a mão. Bom, muito obrigado. Não concluí para falar. Muito obrigado pela boa presença. E para esse debate franco, que não tem nenhum outro, me peço que não continuo assim. E não convido boas para boas também, com boa responsabilidade, enquanto não assumir nós, para não poder andar junto. Bom, muito obrigado. Foi assim uma reunião do Ministério de Turismo e Artesanato com operadores turísticos da região de Bindu, na setor de Paraguai, concretamente na FICET, delegação de turismo que integra vários responsáveis e chefiado para o diretor-geral Umaru Balde. Rádio Bantabá acompanha todo este trabalho em momentos para despedir, para falar de gente que o acompanha. Muito obrigado. Logo no fim de semana, sábado para domingo, é a mesma missão nesta na zona sul. Está concretamente na Buba e na junta regiões do sul do país.
Conversa com o outro, francamente, não aponta problemas, não aponta dificuldades e não consegue abordar pistas de possíveis soluções. Portanto, não tomo boa nota, não continua a trabalho a nível nacional, que não vai permitir, de facto, apontar soluções concretas para poder resolver situações que estão vigentes, né? Problemáticas, dificuldades, etc. Que o operador turístico tem estado a trabalhar. Qual a maior preocupação com o Lantandado para o operador turístico? Não, a maior preocupação com o Lantandar com o operador turístico tem a ver com a questão de apoio, né? Qualquer apoio que o Ministério do Turismo tem estado a dar é dívida, que porque é podida, né? Enquanto responsável governamental, mas também a situação de legalização, né? De empresas. Não continuo a estudar mais possibilidades, continuo a acompanhar o operador turístico para saber de facto quais ações que não podia avançar com ele mais nesse sentido para poder facilitar isso. Nome completo? André Coa. Portanto, André, que és a reunião de vossa, portanto, e és a reunião e na Baixa de Ano, vou futuros trabalhos? Claro que sim, e na Jurano. Fabia, sinceramente, para falar, eu fico muito contente que essa oportunidade que o Ministério muitíssimo bem. Claro que descobri alguma coisa que nunca descobri, vai. Há um dia, não sei como é que não vai trabalhar no terreno, com precauções de que era o Ministério do Turismo. Então, o que apela? Não apela, não, colegas, empreendedores, para a hora que tem qualquer dificuldade para passar para o Ministério do Turismo, para poder esclarecer eles. E também não ficar de braço cruzado, não tenta passar não informação a nós colegas que pensam fazer o mesmo caminho conosco. Yeah, nada.